Os ensinos de Lutero encontraram terreno apropriado nos Países Baixos, e homens zelosos e fiéis ergueram-se para pregar o Evangelho. De uma das províncias da Holanda veio Menno Simons. Educado como católico romano e ordenado ao sacerdócio, era completamente ignorante à Bíblia e não queria lê-la por medo de ser seduzido pela heresia. Quando uma dúvida concernente à doutrina da transubstanciação pesou-lhe no espírito, entendeu-a como tentação de Satanás e, pela oração e confissão, procurou livrar-se dela, mas em vão. Aqui temos alguns personagens intrigantes, mas eu gostaria de me demorar na pessoa de Lutero. Podemos dizer que Lutero foi o cunho principal da era cristã que deu tonos a um grande reavivamento e reforma no meio da cristandade. Lutero, através da palavra, através da publicação, fez os seus protestos e, através de seus protestos, fez a diferença na cristandade nos seus dias. Hoje, nós sabemos que é através da palavra inspirada, impressa, que o povo há de ser reavivado. E aqueles que estão fora, que não conhecem o nosso Deus, serão, no momento certo, agregados, todos os que forem sinceros. É por isso que a irmã White enfatizou a necessidade de se publicar às centenas, os milhares, o livro Grande Conflito e o enviar a todas as nações. Bom, temos tentado fazer a nossa parte. Nesta manhã, neste mês de dezembro, acabamos de descarregar um caminhão com 15 mil unidades do Grande Controvérsia, entre outros materiais que vieram. No total foram 10 mil unidades, um pouco mais de 10 mil unidades do capa brochura e 5 mil e poucas unidades do capa dura. Os valores que vão ser vendidos são valores de custo. O Grande Conflito capa dura por R$ 15,00 e o Grande Conflito capa brochura por R$ 9,90. Este mesmo plano de publicação temos levado a cabo no Chile. Aqui nós temos um exemplar do Grande Conflito, publicado em espanhol. Ele é todo ilustrado, então você que de fala hispana pode entrar em contato também com os nossos colaboradores do Chile e eles vão estar atendendo vocês. Quanto a nós aqui no Brasil, não deixem de fazer contato, porque várias pessoas já adquiriram e essa semana mesmo uma única pessoa pediu, acho que foi 2 ou 3 mil unidades. Uma outra pessoa pediu 1000, então esses livros vão terminar muito rápido. Da vez passada, em poucos meses desde a venda, e nós já divulgamos a venda há algum tempo, esgotou-se todas as unidades. E as pessoas entravam em contato, ah, mas eu queria, e não tem mais. Então ajudem-nos a fazer esse vídeo circular o quanto antes, o máximo possível, para que aqueles que desejam adquirir os seus exemplares entrem em contato conosco. É necessário nos passar endereço, CEP, etc., para fazermos o cálculo do frete. E aí, então, é só fazer o depósito bancário e a gente manda o material. Quanto ao livro ainda, eu gostaria de dizer que não é uma tradução da Casa Publicadora Brasileira. Fizemos a nossa própria tradução, então é um livro que não está violado pelos direitos autorais. Uma vez que os escritos de Ellen White já caíram em domínio público, que já morreu há mais de 100 anos, todos têm o livre direito de publicar os seus materiais, desde que não se use uma tradução já existente, porque aí seria roubo. Então faça contato conosco, avise também os seus amigos. Vamos nos engajar nesta última grande batalha. O papado tem se levantado, as igrejas protestantes e evangélicas têm se unido. E nós, o que temos feito? Precisamos trabalhar unidos para que o máximo de grandes conflitos sejam introduzidos nos lares. Agradecemos por seu apoio e pedimos encarecidamente que nos ajude a divulgar esse vídeo.
e até o nosso próximo encontro.